A névoa densa se erguia das profundezas da floresta sombria de Eldrath, onde as árvores antigas, com troncos retorcidos como veias expostas, sussurravam segredos ancestrais ao vento gelado. O reino de Lupória, lar dos clãs Lycan, estendia-se além das montanhas enevoadas, um território de planaltos gelados e vales amaldiçoados, onde a lua cheia ditava as leis da ferocidade e da lealdade inquebrantável. Ali, sob o céu eterno de crepúsculo avermelhado, erguia-se a Cidadela de Prata, uma fortaleza de torres afiadas como presas, guardada por sentinelas peludas que uivavam para o vazio noturno. Isolde de Sangue Negro, herdeira do antigo clã vampírico de Vorath, caminhava pelos corredores de pedra fria da cidadela, com o coração apertado como uma ferida fresca. Seus cabelos negros caíam em cascata sobre os ombros pálidos, e seus olhos vermelhos, herança de sua linhagem amaldiçoada, brilhavam com uma mistura de determinação e dúvida. Vestia um manto bordado com fios de prata, símbolo de sua nova aliança, mas sob o tecido, sua pele formigava com a memória de outro juramento. Um que fora selado com sangue e promessas sussurradas na escuridão de um castelo distante. Há 3 luas, tudo mudara. Seu clã, dizimado pelas guerras eternas entre vampiros e lícans, buscara refúgio na corte de Lupória. Isolde, a última da linhagem real de Vorath, fora oferecida como ponte de paz. O rei Thorn, soberano Lycan de porte imponente, com olhos dourados que perfuravam a alma, e uma pelagem prateada que reluzia sob a lua, aceitara o tributo. Não por misericórdia, mas por estratégia. Sua lealdade selará a aliança, rosnara ele, sua voz um trovão baixo que ecoava nos salões de mármore negro. Agora, no grande salão da cidadela, sob o teto abobadado cravejado de cristais que capturavam a luz lunar como gotas de sangue congelado, Isolde se ajoelhava perante o trono de osso e ferro. O ar cheirava a terra úmida e fumaça de fogueiras rituais misturado ao aroma selvagem dos Lycans, almíscar e fúria primal. Thorn erguia-se à sua frente, sua forma humana imponente, músculos definidos sob a túnica de couro escuro, mas todos sabiam que sob a lua ele se transformava em uma besta de garras e presas. Repita as palavras, herdeira de Vorath, ordenou ele, sua voz grave ecoando como um uivo distante. Seus olhos fixavam-se nos dela, não com desejo, mas com uma posse calculada que a fazia tremer por dentro. Isolde engoliu em seco, sentindo o peso da coroa invisível que lhe fora imposta. Eu, Isolde de Sangue Negro, juro lealdade eterna ao rei Thorn de Lupória. Meu sangue, minha força, minha vida, tudo pertence a este reino. Que os espíritos da floresta sejam testemunhas. Trairei este juramento e minha alma será devorada pelas sombras. As palavras saíram de seus lábios como veneno doce, selando o pacto com um corte ritual em sua palma. O sangue vampírico, escuro e viscoso, pingou no cálice de prata que Thorn ergueu. Ele bebeu um gole, seus lábios se curvando em um sorriso predatório, e então ofereceu o cálice a ela. O líquido queimou sua garganta, misturando o essência Lycan à sua própria. Um laço que a prendia, inescapável como correntes de ferro encantado. Os nobres Lycans ao redor aplaudiram com rosnados guturais, suas formas semi-transformadas, projetando sombras dançantes nas paredes. Mas Isolde mal os ouvia. Em sua mente, ecoava outra voz, uma que pertencia ao passado que tentava enterrar. Draven, o rei vampiro de Vorath, seu antigo noivo, alto e sombrio, com cabelos como a meia-noite e olhos que prometiam tanto prazer quanto ruína. Eles haviam sido prometidos um ao outro desde o berço, selados por um juramento de sangue na cripta ancestral de seu clã. Você é minha, Isolde, sussurrara ele uma vez, seus dedos traçando a curva de seu pescoço enquanto a beijava sob a luz de velas tremeluzentes. Nenhum rei, nenhum destino nos separará. Mas a guerra os separara. Draven, obcecado por reconquistar territórios perdidos, deixara o clã vulnerável. Quando os Lycans atacaram, Isolde fugira, carregando o peso da traição dele como uma cicatriz invisível. Agora jurar lealdade a Thorn era sua sobrevivência e sua prisão.
Enquanto o ritual terminava, Thorn estendeu a mão, puxando-a para ficar de pé. Seus dedos calejados e quentes envolveram seu pulso com uma força que a fez ofegar. Você é bem-vinda em Lupória, minha nova consorte, murmurou ele, inclinando-se perto o suficiente para que ela sentisse o calor de sua respiração contra sua orelha. Mas lembre-se, aqui, a lealdade é testada na carne e no sangue. Isolde assentiu, forçando um sorriso, mas por dentro uma faísca de rebelião ardia. Caminhando pelos jardins congelados da cidadela mais tarde, sob o manto de estrelas que pareciam olhos acusadores, ela parou à beira de um penhasco. O vento uivava, carregando o cheiro de pinheiros gelados e neve iminente. Lá embaixo, o vale amaldiçoado se estendia, um labirinto de ravinas onde espíritos licãs ancestrais vagavam. Seu coração batia descompassado, dividido entre o dever forçado e o desejo proibido que ainda a consumia. De repente, um corvo negro pousou em um galho próximo, seus olhos vermelhos fixos nela, idênticos aos de Draven. Um presságio? Ou apenas a loucura de uma mente atormentada? Isolde apertou o manto contra o peito, sentindo o frio penetrar sua pele imortal. O juramento a Lycans a protegia. Mas e se o antigo noivo retornasse para quebrá-lo? E se o fogo que outrora os unira ainda queimasse, ameaçando incendiar tudo? Naquela noite, enquanto se deitava em lençóis de pele de lobo em seus novos aposentos, Isolde sonhou com presas e uivos entrelaçados, com mãos que a reivindicavam em meio à escuridão. O amanhecer traria novos testes, mas o passado, ela sabia, não descansaria em paz. Os primeiros raios do amanhecer filtravam-se através das janelas estreitas da cidadela de prata, tingindo os aposentos de Isolde com um brilho pálido e impiedoso. A neve caía lá fora em flocos preguiçosos, acumulando-se nos parapeitos de pedra como um sudário branco sobre o mundo gelado de Lupória. Ela se ergueu da cama, os lençóis de pele de lobo ainda quentes de seu corpo inquieto, mas o sonho a deixara com uma sensação de vazio no peito. Um eco de presas roçando sua pele, uivos se misturando a sussurros de posse. Isolde caminhou até o espelho de prata polida na parede oposta, traçando com os dedos o contorno de seu reflexo. Seus olhos vermelhos pareciam mais sombrios naquela luz fraca, marcados pelas sombras de noites sem descanso. O juramento da véspera pulsava em suas veias como um veneno lento, a essência Lycan de Thorn entrelaçada à sua, tornando cada batida de seu coração uma lembrança de sua nova prisão. Consorte, ele a chamara. Mas o que isso significava em um reino onde a lealdade era forjada no fogo da lua e testada no sangue? Um toque suave na porta a arrancou de seus pensamentos. Lady Isolde, chamou uma voz rouca do lado de fora. Era Elara, uma das servas Lycan, com pelagem castanha salpicada de cinza e olhos ambarinos que observavam tudo com astúcia. O rei Thorn convoca você para o banquete da aliança. Ele deseja que se junte a ele no salão principal ao meio-dia. Isolde assentiu para si mesma, vestindo um gown de veludo negro bordado com motivos de lobos e presas, que acentuava as curvas de seu corpo pálido. O tecido roçava sua pele como uma carícia indesejada, evocando memórias de mãos mais gentis, as de Draven, que outrora traçavam caminhos de fogo em sua carne. Ela balançou a cabeça, afastando o pensamento. Sobrevivência, não nostalgia. Desceu os degraus em espiral da torre, o ar carregado do cheiro de pinheiros queimados e carne assada, misturado ao almíscar primal que impregnava cada canto da cidadela. O grande salão estava transformado para o banquete. Mesas longas de carvalho escuro estendiam-se sob o teto abobadado, cobertas com toalhas de linho tingido de vermelho sangue e pratos de porcelana fina, um contraste luxuoso à selvageria do reino. Nobres Lycans ocupavam os assentos, suas formas semi-humanas exibindo presas reluzentes e garras que tamborilavam impacientes nas taças de vinho fermentado de bagas silvestres. O fogo crepitava na lareira central, projetando sombras dançantes que pareciam uivos congelados nas paredes de pedra.
Thorne ocupava a cabeceira, sua presença dominando o espaço como uma tempestade iminente. Vestia uma túnica de couro negro adornada com peles de lobo-alfa, e seus olhos dourados varreram o salão até pousarem nela. Isolde, disse ele, erguendo-se com uma graça predatória que a fez hesitar por um instante. Venha, sente-se ao meu lado. Hoje celebramos a união de nossos povos. Ela obedeceu, sentindo os olhares dos outros como agulhas em sua pele. O assento ao lado dele era de marfim entalhado, um trono menor que a colocava perto demais de seu calor animalesco. Thorne inclinou-se, servindo-lhe uma taça de vinho com mãos firmes. Beba, murmurou, sua voz um ronronar baixo que vibrou em seu peito. É de nossas vinhas nas encostas geladas, fortalece o sangue e a lealdade. O líquido era doce e picante, queimando sua garganta como o beijo do ritual da noite anterior. Isolde forçou um sorriso, mas por dentro uma faísca de resistência ardia. Agradeço a hospitalidade, meu rei, respondeu ela, sua voz suave como seda rasgada. Mas diga-me, o que significa ser consorte em Lupória? Uma prisioneira com título ou algo mais? Os olhos dele se estreitaram. Um brilho de diversão misturado a algo mais sombrio. Desejo, talvez, ou mera curiosidade por sua ousadia. Consorte significa compartilhar meu fardo, Isolde. Meus conselheiros duvidam de você, uma vampira em nosso meio. Prove sua lealdade esta noite, e eles calarão as línguas afiadas. Ele estendeu a mão, traçando o dorso da dela com o polegar, um toque que enviou um arrepio por sua espinha. Quente, possessivo, diferente do frio calculado de Draven. O banquete prosseguiu com pratos de caça fresca, veados assados com ervas silvestres, raízes cozidas em caldos espessos, e os Lycans contavam histórias de batalhas antigas, suas vozes ecoando como trovões. Isolde ouvia, mas sua mente vagava para o corvo do penhasco, para os olhos vermelhos que a perseguiam em sonhos. De repente, um mensageiro irrompeu no salão ofegante coberto de neve. Meu rei, patrulhas nas fronteiras relataram sombras no vale amaldiçoado, corvos, muitos corvos, e um cheiro de sangue antigo, como o de Vorath. Um murmúrio de inquietação percorreu a mesa. Thorne se ergueu, seu corpo tenso como uma corda esticada. Vorath? O clã de Isolde? Seus olhos se voltaram para ela, acusadores. Você mencionou traições passadas. Isso é obra de seu antigo noivo? Isolde sentiu o coração apertar, o vinho azedando em sua boca. Draven, ele não descansaria, mas eu jurei lealdade a você. Isso pode ser um truque, ou espíritos do vale. Mas em seu íntimo ela sabia. O presságio do corvo não era ilusão. Draven vinha como uma tempestade de asas negras para quebrar o juramento que os separara. Thorne rosnou baixo, puxando-a para mais perto em um gesto protetor, ou possessivo. Se ele ousar cruzar nossas fronteiras, pagará com o sangue. Mas você, Isolde, sua lealdade será testada agora. Seus lábios roçaram sua orelha, quentes e ameaçadores. Fique ao meu lado esta noite. Deixe que eu sinta seu pulsar para saber que não mente. O salão pareceu encolher ao redor dela, o ar pesado com um cheiro de fumaça e tensão. Isolde assentiu, mas enquanto os tambores rituais começavam a soar, anunciando danças sob a lua nascente, seu corpo traía a confusão em seu coração. O toque de Thorne acendia uma faísca inesperada, um calor primal que combatia o frio de sua herança vampírica. Mas o chamado de Draven ecoava em sua alma, um sussurro sedutor de redenção e ruína. Lá fora, a neve caía mais forte, encobrindo as trilhas para o vale. Isolde dançou com Thorne no centro do salão, seus corpos se movendo em um ritmo antigo de predador e presa, mas em sua mente, visões de presas entrelaçadas a consumiam. A noite prometia perigos maiores que o banquete, e desejos que poderiam despedaçar alianças forjadas no sangue. A lua crescente pairava alta sobre a cidadela de prata, banhando os pátios nevados em um brilho prateado que transformava a neve em um tapete reluzente de lâminas afiadas. O banquete havia se dissipado em sussurros e olhares furtivos.
os nobres Lycans dispersando-se para as sombras da noite, mas a tensão permanecia no ar como um uivo contido. Isolde seguia Thorne pelos corredores labirínticos da fortaleza, o som de suas botas ecoando contra as paredes de pedra úmida, misturado ao crepitar distante de tochas que lutavam contra o frio implacável. Ele não falara muito desde o anúncio do mensageiro, mas sua presença era uma força opressora, o calor de seu corpo emanando através da túnica de couro como uma promessa de fúria. Isolde sentia o toque residual de sua mão em sua cintura durante a dança, firme, possessivo, despertando um formigamento traiçoeiro em sua pele pálida. "Para onde vamos?" perguntou ela, sua voz baixa para não perturbar o silêncio opressivo. Thorne parou abruptamente em uma escadaria que descia para as masmorras inferiores, virando-se para encará-la. Seus olhos dourados brilhavam com uma intensidade feral, as presas ligeiramente à mostra, em um rosnado contido. "Para as muralhas externas. Se sombras de Vorath rondam nosso vale, não esperarei o amanhecer para enfrentá-las. E você virá comigo, consorte. Sua presença acalmará as dúvidas, ou as confirmará." O coração de Isolde acelerou, um pulsar que ecoava o laço de sangue entre eles. Ela assentiu, descendo os degraus ao seu lado, o ar ficando mais frio e carregado de umidade, à medida que se aproximavam das portas de ferro reforçado. Do lado de fora, o vento uivava como um lobo faminto, carregando flocos de neve que chicoteavam seus rostos. A muralha externa da cidadela erguia-se como um colosso de pedra cinzenta, guardada por sentinelas Lycans, cujas pelagens eriçadas tremiam não de frio, mas de alerta primal. Eles subiram para o topo da muralha por uma rampa íngreme, o mundo se abrindo abaixo deles. O vale amaldiçoado se estendia como uma ferida escura na terra, ravinas profundas onde névoa cinzenta se enroscava como serpentes. Corvos crocitavam ao longe, seus silhuetas negros cortando o céu noturno, e um cheiro sutil de sangue antigo, podre e metálico, pairava no vento. Isolde estremeceu, não pelo frio que penetrava seu manto de veludo, mas pela familiaridade daquele aroma. Vorath, Draven. "Veja ali", murmurou Thorne, apontando para uma trilha sinuosa que serpenteava das profundezas da floresta sombria. Sombras se moviam entre as árvores retorcidas, formas esguias que não pertenciam aos Lycans, vampiros, silenciosos como a morte, com capas esvoaçantes que se fundiam à escuridão. "Eles testam nossas defesas. Seu antigo noivo envia batedores para sondar fraquezas." Isolde apertou os punhos contra a pedra gelada da muralha, o vento agitando seus cabelos negros como um véu de noite. "Draven não é tolo. Ele sabe do juramento. E isso pode ser uma provocação para me forçar a escolher." Sua voz tremia, não de medo, mas de uma raiva antiga que borbulhava sob a superfície. Lembrava-se das noites em Vorath, nos salões de mármore negro, onde Draven a abraçara, seus lábios frios traçando promessas em seu pescoço. "Você é o sangue em minhas veias", dissera ele, mas suas ambições os haviam traído, deixando-a sozinha contra os uivos de Lupória. Thorne se aproximou, seu corpo grande bloqueando o vento, criando um escudo de calor que a envolveu involuntariamente. "Escolher? Você já escolheu, Isolde. Seu sangue flui com o meu agora." Seus dedos envolveram seu braço, quentes e calejados, puxando-a para mais perto, até que seus peitos se tocassem através das roupas. O toque era elétrico, uma faísca que acendia algo selvagem nela. Não o frio calculado de Draven, mas um fogo primal que a fazia ofegar. "Sinta isso", sussurrou ele, inclinando a cabeça até que sua respiração quente roçasse sua orelha. "O laço nos une. Se Draven quebrar seu juramento antigo, ele quebra o seu também." Ela ergueu os olhos para os dele, o vermelho de sua herança vampírica colidindo com o ouro Lycan. Por um instante, o mundo se reduziu àquele momento. O vento uivando, a neve caindo, e o desejo cru que pulsava entre eles. Isolde sentiu o calor subir por seu corpo, uma traição ao passado, mas irresistível. "E se eu não puder esquecer?", confessou ela, sua voz um sussurro rouco, vulnerável como nunca antes. "Draven me marcou de formas que o sangue não apaga." Thorne rosnou baixo,
um som que vibrava em seu peito e ecoava em seu. Sem aviso, ele a pressionou contra a muralha, suas mãos emoldurando seu rosto pálido. Então, eu o apagarei. Seus lábios capturaram os dela em um beijo feroz, não gentil como as carícias frias de outrora, mas faminto com presas roçando sua pele sensível. Isolde correspondeu, as mãos subindo para enredar em seus cabelos prateados, o gosto de vinho e selvageria inundando sua boca. Era perigoso, proibido, um rei Lycan reivindicando uma vampira jurada, mas o laço de sangue os impulsionava, transformando dúvida em desejo ardente. Eles se separaram ofegantes, os olhos de Thorne flamejando com uma possessividade que a aterrorizava e excitava. Você é minha agora, disse ele, a voz grave como um trovão distante. Mas prove-o. Desça ao vale comigo. Enfrente as sombras de Vorath e mostre onde sua lealdade reside. Antes que ela pudesse responder, um crocitar agudo cortou a noite. Um corvo solitário pousou na amurada próxima, seus olhos vermelhos fixos nela. Não um presságio qualquer, mas um mensageiro. Preso à sua pata, um pergaminho negro selado com o emblema de Vorath, uma gota de sangue coroada. Isolde o desamarrou com mãos trêmulas, desenrolando o papel. As palavras de Draven escritas em tinta escarlate. O juramento foi forjado em mentiras, minha Isolde. Volte para mim antes que o lobo devore sua alma. Eu venho quebrá-lo ao amanhecer. O vento uivou mais forte, carregando o eco de asas batendo nas profundezas do vale. Thorne leu por cima de seu ombro, seu corpo tenso como uma corda de arco. Ele ousa, rosnou rasgando o pergaminho com as garras. Preparem as patrulhas, gritou para as sentinelas abaixo. Mas enquanto os Lycans se mobilizavam, uivando ordens na noite, Isolde sentiu o chão sob seus pés tremer, não de medo, mas de uma escolha iminente que poderia incendiar reinos inteiros. A neve caía em véus espessos agora, encobrindo as trilhas para o confronto. Isolde ficou ao lado de Thorne, o calor de seu beijo ainda queimando em seus lábios, mas o chamado de Draven ecoava em sua alma como um veneno doce. A lealdade seria testada não apenas no sangue, mas no fogo de desejos entrelaçados. E ela temia que nenhum dos reis a deixasse ir sem luta. A neve caía como uma cortina impiedosa sobre o vale amaldiçoado, transformando o mundo em um labirinto branco e traiçoeiro, onde cada sombra poderia ocultar presas afiadas. Isolde descia a rampa da muralha ao lado de Thorne, o coração martelando em seu peito como um tambor de guerra ancestral. O rasgar do pergaminho ainda ecoava em sua mente. As palavras de Draven queimando como ácido em sua alma. Um chamado que misturava posse e desespero. Evocando noites passadas em criptas de Vorath, onde o ar cheirava a incenso e sangue fresco. Mas o beijo de Thorne, feroz e primal, deixara um rastro de calor em seus lábios, uma faísca que combatia o frio eterno de sua herança vampírica. Thorne caminhava à frente, sua silhueta imponente cortando o vento uivante, as sentinelas Lycans se alinhando atrás deles como uma matilha unida. Seus rosnados baixos preenchiam o ar, um coro gutural que vibrava nas pedras geladas da cidadela. Fiquem alertas, ordenou ele, sua voz um trovão contido que ecoava pelas muralhas. Se os vampiros de Vorath ousarem avançar, rasguem suas gargantas antes que toquem nosso solo sagrado. Seus olhos dourados voltaram-se para Isolde por um instante, uma mistura de desconfiança e algo mais profundo. Um desejo que ele mal continha, como um lobo faminto perante a caça. Eles emergiram pelos portões laterais, o portão de ferro rangendo como um lamento, e adentraram o pátio nevado, onde tochas crepitavam em suportes de osso esculpido. O frio mordia a pele de Isolde através do manto de veludo, mas era o conflito interno que a gelava mais. O laço de sangue com Thorne pulsava em suas veias, quente e insistente, enquanto o eco de Draven a puxava como correntes invisíveis. "Por que me leva consigo?" perguntou ela, acelerando o passo para alcançá-lo, sua voz baixa e carregada de uma vulnerabilidade que odiava expor. "Se duvida de mim, deixe-me aqui. Eu não sou sua arma." Ele parou, virando-se com uma rapidez que a fez recuar instintivamente. A neve se acumulava em seus cabelos prateados,
derretendo em gotas que traçavam caminhos quentes por seu pescoço exposto. Duvido? Não, Isolde. Eu sinto você. Seus dedos envolveram seu pulso novamente. O toque firme enviando ondas de calor por seu braço, até o centro de seu ser. O laço nos une, mas sua alma ainda cheira a Vorath, a ele. Prove que é minha, ou o sangue que compartilhamos será desperdiçado em batalha. Seus olhos se fixaram nos dela, o ouro colidindo com o vermelho, e por um momento o mundo se dissolveu. Só restava o pulsar sincronizado de seus corações, o desejo cru que os aproximava como ímãs. Isolde ofegou, sentindo o corpo traí-la ao se inclinar para ele, o peito roçando o dele em uma dança involuntária de atração. Eu jurei lealdade, murmurou, mas as palavras soaram fracas, ecoando a dúvida que a consumia. Lembrava-se de Draven em seus braços, seus beijos frios e calculados, cheios de promessas de poder eterno. Thorn era diferente, selvagem, vivo, um fogo que a derretia por dentro. Antes que pudesse responder, um uivo agudo cortou a noite, vindo das profundezas do vale. As sentinelas se agitaram, presas à mostra, enquanto um dos batedores Lycans retornava correndo, coberto de neve e sangue fresco. "Meu rei!" gritou o Lycan, caindo de joelhos na neve, o peito arfando. Sua pelagem estava eriçada, olhos ambarinos dilatados de fúria. Eles estão no limite da floresta sombria. Uma dezena de vampiros, liderados por um que carrega o emblema de Vorath. Eles não atacam, ainda. Mandam uma mensagem. A herdeira deve se apresentar sozinha ao amanhecer, ou o vale será tingido de vermelho. Thorn rosnou, um som primal que fez o ar vibrar, suas garras se estendendo involuntariamente. Ele puxou Isolde para si, protetor, possessivo, o corpo grande a envolvendo como um escudo vivo. Eles ousam ditar termos em meu reino? Diga ao seu líder que se aproximar, encontrará presas Lycan rasgando sua carne imortal. Mas seus olhos se voltaram para ela, acusadores e feridos. Isso é obra dele, não é? Draven usa você como isca para enfraquecer nossa aliança. Isolde sentiu o estômago revirar, o peso da escolha esmagando-a como a neve acumulada nas montanhas. Ele me conhece, admitiu a voz trêmula, lágrimas geladas se formando em seus olhos vermelhos. Sabe que o juramento me prende, mas o antigo laço é como uma ferida que não cicatriza. Eu não o convoquei, Thorn, mas se eu for, talvez evite a guerra. Suas mãos subiram para o peito dele, sentindo os músculos tensos sob a túnica, o calor de sua pele uma âncora em meio ao caos. Ele a segurou pelos ombros, inclinando-se até que seus narizes se tocassem, o hálito quente misturando-se ao dela. Não vá sozinha. Se ele a quer, terá que passar por mim. Seus lábios roçaram os dela em um beijo breve, mas intenso, cheio de urgência e promessa. Era um selo, uma reivindicação que acendia o laço de sangue entre eles, fazendo seu corpo arquear contra o dele. Isolde correspondeu, as unhas cravando em suas costas, o desejo florescendo como uma chama em meio à tempestade. Por um instante, esqueceu Draven, perdida no sabor selvagem de Thorn, almíscar, fúria e algo terno, escondido sob a ferocidade. Mas o uivo das patrulhas os separou, os Lycans se mobilizando para as fronteiras, tochas erguidas como estrelas caídas. Thorn a arrastou de volta para a cidadela, o braço ao redor de sua cintura uma prisão doce. Nos aposentos reais, o fogo na lareira rugia, projetando sombras dançantes nas paredes de pedra. Ele a pressionou contra a porta de carvalho entalhado, os olhos flamejando. "Esta noite você fica comigo", murmurou, as mãos traçando as curvas de seu corpo sob o manto, despertando arrepios que nada tinham a ver com o frio. "Deixe-me mostrar o que significa ser minha consorte. Deixe o laço nos consumir, antes que o amanhecer traga a ruína." Isolde hesitou, o coração dividido entre o fogo Lycan e o sussurro sombrio de Vorath. Seus dedos enredaram nos cabelos dele, puxando-o para um beijo mais profundo, línguas dançando em uma batalha de desejos. O quarto cheirava a peles quentes e lenha queimada, o mundo exterior se dissolvendo no calor de seus corpos entrelaçados.
Mas enquanto se entregava, uma visão a atormentava. Corvos voando sobre o vale e Draven à espera, seus olhos vermelhos prometendo quebrar não só o juramento, mas o frágil equilíbrio que ela tentava construir. O amanhecer se aproximava, a neve cessando para revelar um céu avermelhado como sangue fresco. Isolde sabia que a escolha viria com o primeiro raio de luz. Lealdade ao rei que a aquecia, ou ao antigo noivo que a consumira. E no vale amaldiçoado, as sombras se agitavam, prontas para devorar tudo o que restava de paz. O fogo na lareira dos aposentos reais crepitava como um coração selvagem, lançando sombras dançantes nas paredes de pedra escura da cidadela de prata. A neve havia parado, deixando o ar imóvel e gélido, mas dentro do quarto, o calor emanava dos corpos de Isolde e Thorn, entrelaçados em uma dança de desejo e dúvida. Ele a pressionara contra a porta de carvalho entalhado, suas mãos grandes explorando as curvas sob o manto de veludo, traçando caminhos de fogo que faziam sua pele formigar. Isolde ofegava, os lábios inchados do beijo anterior, o gosto dele, almíscar primal misturado a vinho de bagas silvestres, ainda na língua. Thorn, murmurou ela, as unhas cravando em seus ombros largos, sentindo os músculos se contraírem sob a túnica de couro. Seus olhos vermelhos se fixaram nos dourados dele, cheios de uma fome que a aterrorizava e atraía. O laço de sangue pulsava entre eles, um ritmo insistente que sincronizava seus corações, tornando cada toque uma faísca que ameaçava incendiar tudo. Mas em meio ao êxtase, o sussurro de Draven ecoava em sua mente como um veneno doce infiltrando-se em suas veias. Ele rosnou baixo, um som gutural que vibrou contra seu pescoço enquanto descia os lábios para ali, roçando presas afiadas na pele pálida sem perfurá-la. Ainda não. Deixe-me possuí-la completamente, Isolde. Esqueça o passado que a atormenta. Suas mãos deslizaram para as amarras do gown dela, desfazendo-as com uma lentidão deliberada, expondo a curva de seus seios ao ar quente do quarto. O contraste com o frio exterior a fez arquear as costas. Um gemido escapando de seus lábios enquanto ele capturava um mamilo com a boca, chupando com uma ferocidade que misturava dor e prazer. Isolde se entregou, as pernas fraquejando, mas sua mente era um turbilhão. Lembrava-se das noites em Vorath, onde Draven a tocara com precisão calculada, como se ela fosse uma relíquia preciosa a ser polida. Thorn era caos, mãos calejadas de batalhas, beijos que marcavam como garras, um desejo que a consumia sem piedade. Eu sinto você em mim, confessou ela, puxando-o para cima, seus dedos enredando nos cabelos prateados dele. Mas o juramento antigo. Ele me puxa como correntes de ferro encantado. Lágrimas geladas escorreram por suas bochechas, evaporando no calor de sua pele. Thorn ergueu a cabeça, os olhos flamejando com uma mistura de raiva e vulnerabilidade que raramente mostrava. Ele a ergueu nos braços como se ela não pesasse nada, carregando-a até a cama coberta de peles de lobo macias, onde a deitou com uma gentileza surpreendente. Então quebre-as comigo, sussurrou, despindo-se da túnica para revelar o peito largo, marcado por cicatrizes de luas cheias passadas, marcas de alfas caídos, de guerras que forjaram seu reinado. Seu corpo era uma escultura de força primal, pelagem prateada sutil brotando nos ombros, e Isolde não pôde evitar traçar aquelas linhas com as pontas dos dedos, sentindo o pulsar de seu sangue Lycan chamando-o dela. Ele se deitou ao lado dela, puxando-a para si, pele contra pele agora, o calor dele derretendo as defesas que restavam. Seus lábios encontraram os dela novamente, um beijo mais lento, exploratório, línguas dançando em um ritmo que imitava o laço entre eles. As mãos de Isolde vagaram por seu torso, descendo até a cintura, onde encontrou a rigidez de seu desejo, fazendo-o gemer contra sua boca. Você me enlouquece, vampira, rosnou ele, rolando para cima dela, posicionando-se entre suas pernas com uma possessividade que a fez ofegar. Deixe-me entrar em você, selar o que o sangue começou. Ela assentiu, as pernas se abrindo instintivamente, o corpo traindo a mente dividida. Quando ele a penetrou, foi como uma invasão de fogo, lento no início, depois feroz,
cada estocada ecoando o uivo da lua que os unia. Isolde cravou as unhas em suas costas, arqueando-se para encontrá-lo, os gemidos se misturando ao crepitar da lareira. O prazer era avassalador, uma onda que apagava as sombras de Draven por instantes, substituindo-as por um êxtase primal que a fazia se sentir viva, não apenas imortal. Thorn, mais, implorou ela, os olhos se fechando enquanto o clímax se aproximava, ondas de calor explodindo em seu ventre. Eles colapsaram juntos, ofegantes, suados, o quarto impregnado do cheiro de sexo e lealdade recém-forjada. Thorn a abraçou por trás, o braço forte ao redor de sua cintura, como se temesse que ela evaporasse com o amanhecer. Agora você é minha de verdade, murmurou ele em seu ouvido, beijando o ombro marcado por uma leve mordida. Mas Isolde não conseguia relaxar. O prazer havia sido uma distração, não uma cura. O pergaminho de Draven queimava em sua memória, e o vale amaldiçoado lá fora parecia pulsar com ameaça. Um crocitar agudo irrompeu do parapeito da janela, fazendo-o se sentar abruptamente. Um corvo negro batia as asas contra o vidro embaçado, seus olhos vermelhos fixos nela como acusação viva. Isolde se levantou, enrolando-se em uma pele de lobo, e abriu a janela com mãos trêmulas. O pássaro pousou no braço dela, estendendo uma pata com outro pergaminho, o mesmo selo de Vorath. As palavras de Draven em tinta escarlate. Eu sinto seu cheiro mudado, Isolde, corrompido pelo lobo. Mas o sangue nos une mais que qualquer laço forçado. Ao amanhecer, no coração do vale, eu quebrarei o juramento e a levarei de volta. Resista, e Lupória cairá em chamas eternas. O corvo crocitou uma vez mais antes de voar para a escuridão, deixando Isolde paralisada. Thorn leu por cima de seu ombro, seu corpo tenso novamente, as presas à mostra em um rosnado furioso. Ele não para. O amanhecer está a minutos de distância. Ele se vestiu rapidamente, pegando a espada de osso e ferro do suporte na parede. Vou convocar a matilha. Você fica aqui, segura. Não. Rebateu ela, vestindo-se com urgência. O gaun rasgado agora um lembrete de sua entrega. Se ele veio por mim, eu enfrento. O laço com você me dá força, Thorn. Deixe-me provar minha lealdade no vale. Seus olhos se encontraram, o vermelho e o ouro colidindo em uma promessa silenciosa. Ele hesitou, então assentiu, puxando-a para um beijo breve e desesperado. Eles saíram para os corredores, o ar da cidadela carregado de uivos distantes, a matilha se reunindo. O céu avermelhado do amanhecer se infiltrava pelas frestas, tingindo a neve de rosa sangue. No vale amaldiçoado, sombras se agitavam, corvos circundando como arautos da ruína. Isolde sentia o coração dividido, o prazer da noite contrastando com o terror iminente. Draven viria quebrar o juramento, mas o fogo que Thorn acendera em sua alma a fazia questionar se o antigo noivo ainda era o único que a possuía. A batalha se aproximava, não só de presas e garras, mas de desejos que poderiam redefinir reinos inteiros e seu destino. O amanhecer irrompeu sobre o vale amaldiçoado como uma ferida aberta no céu, tingindo a neve acumulada de um vermelho cru que se espalhava pelas ravinas como sangue fresco. A névoa densa se erguia das profundezas da floresta sombria de Eldrath, envolvendo as árvores retorcidas em véus fantasmagóricos, onde galhos como veias expostas sussurravam promessas de traição. Isolde cavalgava ao lado de Thorn, o vento gelado chicoteando seus cabelos negros, o manto de veludo rasgado colando-se à pele úmida de suor e neve derretida. Seu corpo ainda ecoava o prazer da noite anterior, o calor de Thorn marcado em cada curva, um lembrete ardente de que o laço de sangue os unia além das palavras. Mas à frente, no coração do vale, as sombras se agitavam, e o crocitar dos corvos anunciava a chegada de Draven. A matilha Lycan os flanqueava, formas semi-transformadas com pelagens eriçadas e olhos ambarinos flamejantes, uivando baixos em um coro primal que reverberava nas pedras geladas. Thorn montava um garanhão negro, sua silhueta imponente dominando o cenário, a espada de osso e ferro reluzindo à luz fraca.
Seus olhos dourados varriam o horizonte, fixando-se em Isolde com uma intensidade que a fazia tremer, não de frio, mas de uma mistura de medo e desejo residual. Fique perto, rosnou ele, estendendo a mão para tocar a dela, os dedos calejados enviando uma faísca pelo laço. Se ele a tocar, eu o despedaçarei. Isolde assentiu, o coração apertado como uma presa em armadilha. O vale se estreitava à medida que avançavam, as ravinas profundas ecoando com sussurros ancestrais, espíritos lícans e vampíricos, entrelaçados em ódios eternos. O ar cheirava a terra úmida e sangue antigo, um perfume que evocava memórias de Vorath, criptas frias, onde Draven a beijara pela primeira vez, seus lábios gelados prometendo um império de sombras. Mas agora, aquele cheiro a enojava, misturado ao almíscar selvagem de Thorn, que impregnava sua pele. Eles pararam no centro do vale, uma planície nevada cercada por penhascos íngremes, onde um altar de pedra erguia-se como uma sentinela esquecida. Corvos circundavam o ar, suas asas batendo como tambores de guerra, e então ele surgiu das sombras da floresta. Draven, rei vampiro de Vorath. Alto e sombrio, envolto em uma capa de veludo negro bordado com gotas de sangue estilizadas, seus cabelos, como a meia-noite, caíam sobre ombros pálidos. Seus olhos vermelhos, idênticos aos de Isolde, fixaram-se nela com uma fome possessiva, as presas reluzindo em um sorriso que misturava amor e loucura. Atrás dele uma dezena de vampiros emergia, formas esguias e silenciosas, capas esvoaçantes fundindo-se à névoa. — Isolde! Chamou Draven, sua voz um sussurro sedutor que cortava o vento como uma lâmina. — Minha herdeira, minha prometida, veja o que esse lobo fez de você. Uma sombra de si mesma, acorrentada por um juramento forçado. Ele estendeu a mão, os dedos longos e frios estalando com anéis de prata envenenada. Volte para mim. O sangue de Vorath clama por você. Eu quebrarei essa mentira Lycan com minhas próprias presas. Thorn desmontou com um rosnado gutural, sua forma se agigantando, músculos se contraindo sob a túnica como se a transformação lunar o chamasse mesmo no dia. Ela jurou lealdade a mim, vampiro, trovejou ele desembainhando a espada com um sibilo metálico. Toque nela, e seu clã será dizimado como outrora. A matilha avançou, presas à amostra, o ar vibrando com sua fúria primal. Isolde desmontou devagar, o chão nevado rangendo sob suas botas, o coração dividido como o vale ao seu redor. Ela se posicionou entre os dois reis, o vermelho de seus olhos piscando entre o ouro feroz de Thorn e o escarlate calculado de Draven. — Basta, disse ela, a voz firme apesar do tremor interno. — Draven, nosso juramento foi selado em ambição, não em amor. Você me deixou para as guerras, me condenou à solidão. Thorn, ele me deu fogo onde você só ofereceu gelo. Seus dedos roçaram o braço de Thorn involuntariamente, sentindo o calor que a ancorava, o laço pulsando como um segundo pulso. Draven riu, um som frio que ecoou nas ravinas, mas seus olhos traíam a dor, uma rachadura na armadura de rei. — Fogo! Esse animal a consumirá, Isolde. Lembre-se de nossas noites nas criptas, meu toque em sua pele, as promessas que sussurrei enquanto bebia de você. Ele deu um passo à frente, os vampiros se movendo como uma onda sombria, mas Isolde ergueu a mão, parando-os. — Eu lembro, confessou ela, a voz rouca de emoção, lágrimas geladas traçando caminhos por suas bochechas pálidas. Mas o desejo que sinto agora é real, não uma ilusão de poder. O laço com Thorn me transforma, me faz forte. Virou-se para ele, os olhos se suavizando, e em um gesto ousado, puxou-o para si, seus lábios encontrando os dele em um beijo breve, mas intenso, selando sua escolha perante todos. O gosto dele, selvagem, vivo, apagava o frio de Draven como neve ao sol. A matilha uivou em aprovação, mas Draven rosnou, avançando com velocidade sobrenatural, presas estendidas para o pescoço de Isolde. Thorn reagiu como um raio, interceptando-o com a espada, o clangor de metal contra garras ecoando pelo vale. A batalha explodiu,
Lycans colidindo com vampiros em um turbilhão de presas, garras e sangue escorrendo na neve. Isolde se juntou à luta, suas unhas vampíricas rasgando um inimigo, o laço com Thorne a fortalecendo, infundindo sua força primal em seus membros. Draven e Thorne se enfrentaram no centro, um duelo de reis. O vampiro ágil e sombrio contra o Lycan feroz e implacável. Golpes trocados, sangue espirrando. Vermelho escuro de Vorath misturando-se ao dourado de Lupória. Isolde correu para eles, o coração apertado, e quando Draven tentou um golpe fatal em Thorne, ela se interpôs, sua mão cravando no peito dele. "Pare!" gritou, sentindo o antigo juramento se romper como uma veia estourada, dor lancinante em sua alma. "Eu escolho Lupória. Eu escolho ele." Draven cambaleou, os olhos arregalados de traição, o sangue negro escorrendo de seu ferimento. "Você me quebra." Sua voz era um sussurro quebrado, e por um instante Isolde viu o homem por trás do rei, vulnerável, apaixonado de forma distorcida. Mas ele recuou, os vampiros se retirando para as sombras da floresta, corvos voando em debandada. "Então que o fogo a consuma, Isolde. Vorath não esquecerá." O vale silenciou, exceto pelo ofegar dos feridos e o vento uivante. Thorne, machucado, mas vitorioso, puxou Isolde para seus braços, o corpo quente pressionando o dela em meio à neve manchada. "Você escolheu", murmurou ele, os lábios roçando sua testa, as mãos traçando sua espinha em uma carícia possessiva. "Agora sinta o que significa ser minha para sempre." Ele a beijou ali, no coração do vale, um beijo profundo e sensual que selava a redenção, o desejo florescendo como uma chama eterna. O laço se fortaleceu, pulsando com paixão e lealdade, apagando as sombras do passado. Enquanto o sol subia, banhando Lupória em luz prateada, Isolde se entregou ao abraço de Thorne. O vale amaldiçoado agora um testemunho de sua transformação. O antigo noivo partira, o juramento quebrado, mas o fogo Lycan ardia em sua alma, um amor proibido que se tornara destino, forjado em sangue, desejo e coragem inquebrantável. A aliança resistira, e em meio às ruínas da batalha, eles encontraram paz, entrelaçados sob o céu de crepúsculo eterno.